5 iniciativas inovadoras na saúde foram premiadas este ano no Inova SUS. Juntas, elas vão receber mais de R$1 milhão. Tereza Cristina trabalha atendendo reclamações de usuários do sistema de saúde de Guarulhos, na Grande São Paulo. Nos últimos tempos, ela passou por uma depressão que afetou a qualidade do trabalho. Ela recorreu, então, ao Departamento de Saúde do Trabalhador da Secretaria Municipal, onde passou a ter acompanhamento psicológico. Para mim foi uma coisa muito boa, né? Me levantou de um modo assim, que eu não pensei que eu fosse ser tão bem acolhida. O projeto Acolhimento atende 500 profissionais da Rede Municipal de Saúde de Guarulhos. Eles recebem o acompanhamento de psicólogos, psiquiatras e até de acupunturistas. Esse é o nosso grande foco, né? É cuidar de quem cuida, porque o trabalhador da saúde, ele tem um desgaste emocional muito grande. O projeto Acolhimento é um dos 5 vencedores do Inova SUS, um prêmio do Ministério da Saúde destinado a iniciativas inovadoras dentro do Sistema Único de Saúde. A ideia é multiplicar boas práticas na gestão da saúde pública no Brasil. Outra iniciativa premiada foi a do Laboratório de Tecnologia Assistiva de Baixo Custo do Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência de Ananindeua, no Pará. A ação já ajudou 300 pacientes com órteses e adaptações fabricadas com material alternativo e custo reduzido. Os dispositivos que a gente faz de tecnologia assistiva ajudam o paciente que, por exemplo, não conseguia escrever, que não conseguia se alimentar sozinho, ele já vai e com o recurso ele já consegue se alimentar sozinho, consegue escrever, consegue voltar para casa já com essa função recuperada. Cada iniciativa premiada vai receber R$250 mil. Os recursos deverão ser usados para ampliar os projetos. Agora a gente chama e vai para as devidas áreas, pegando essas ideias e ampliando e chamando mais gestores para que eles repliquem nas suas devidas cidades e ver se a gente consegue construir um sistema cada vez melhor.